O norte de Minas e outras regiões do Brasil possuem apenas políticos esquerdistas manjados, que fingem apoiar o presidente, mas que viviam abraçados com a Dilma e com o Lula. Essa turminha de esquerdistas fingidos está mancomunada com centenas de vereadores e prefeitos fazendo belas negociatas a troco do seu voto. É isso mesmo que você ouviu. Vereadores e prefeitos, após a colheita dos votos de eleitores distraídos, irão trocar de carro, reformar a casa, comprar mobílias novas, mas o Brasil continuará nas mãos dos mesmos politiqueiros que estão aí há dezenas de anos. Somente você, eleitor, poderá demitir toda essa gente num único dia, no dia da eleição. Mas para isso, você precisa ficar esperto com as jogadas dos politiqueiros. Eles têm um grande arsenal de malandragens para te enganar na hora do voto. Primeiro, eles estão lançando pessoas da sua cidade como candidatos. Pessoas que não possuem nenhuma chance real de eleição, mas cujos votos irão somar na legenda para eleger os caciques dos partidos deles. Gente que está aí na política há décadas sem fazer nada. Dois, os três partidos do centro, PP, Republicanos e o PL, que acolheu o Bolsonaro, receberam também em seus quadros uns 180 deputados com mandato, que foram para estes partidos apenas para aproveitar da popularidade do presidente. Destes 180 deputados, no máximo uns 20 são gente da direita raiz. O restante, uns 160, são apenas oportunistas querendo a reeleição, iludindo o eleitor distraído, se passando aí por apoiadores do presidente. 3. Os partidos de esquerda, que são cerca de 25, estão com muita grana do fundo eleitoral. Vão comprar o apoio de milhares de cabos eleitorais, muitos aí no seu bairro, para te convencer a dar o seu voto para um candidato bem esquerdinha, fantasiado de isentão, com aquela conversa fiada de que são a favor do diálogo, que são neutros, que não se envolvem em brigas e outras conversas furadas. 4. Aqui em Minas Gerais, os candidatos novatos, que são da direita raiz, foram quase todos para o PTB, partido do Roberto Jefferson, que virou o único partido de direita no Brasil com sua opção declarada no seu estatuto. No PTB mineiro, serão cerca de 130 candidatos a federal e estadual e você terá muitas boas opções de escolha. Enfim, eleitor, você precisa ficar consciente de que sua escolha em outubro irá influenciar os destinos do nosso querido Brasil pelos próximos 4 anos. Você precisa pesquisar entre os candidatos aquele que irá representá-lo e defender as bandeiras que você acredita. Muitas pessoas como eu saíram do sofá e são pré-candidatos defendendo as bandeiras da direita, sem lero-lero. Mas no PTB, partido quase sem recursos, seremos obrigados a fazer a campanha do Tostão contra o Milhão. Nós precisaremos de sua ajuda pessoal, fazendo, na época propícia, campanha entre amigos e parentes, de modo que, quando eleitos, possamos defender nossas bandeiras. Não existe solução fácil. Você precisa estudar os candidatos e demitir, em outubro, pelo menos 95% dos atuais deputados e senadores. Não tenha dó. Faça a faxina. Você pode demitir essa escumalha politiqueira em um único dia. O nosso Brasil precisa de você. E quando você tiver aquela vontade de anular o seu voto, de ir passear ao invés de votar, lembre-se que aqui no Brasil, Lula e sua trupe de larápios
estão ansiosos para aplicar as mesmas experiências populistas que acabaram com a Argentina, com a Nicarágua, com a Venezuela e outros países que viraram exportadores de mendigos. Faça a sua parte no trabalho. Nós vamos fazer a nossa. Um abraço.